Da hora. Bem a malência. Ó, tá, deixa eu já passar a visão pra vocês. Qual coisa a gente até chama os moleques pra ajudar nesse bagulho aqui. A parada é o seguinte. O amigão que nós trombou ali mais cedo, Google, que pega? Falou assim pra mim, ó. Tenho informações que dois membros da favela estão sendo presos neste momento. Se você já quer ganhar um voto de confiança, seria interessante resgatá-los. Pegou a visão? Os caras lá do Canadá. Aí ele mandou uma lock. Sim. Com coisa dizendo assim, ó. Contém alguns fardamentos nesta localização. Pegue o carro e encontre meu contato na DP. Nome do contato, Dias 507087. Esse não é o mesmo cara que tá devendo dinheiro pra nós? É. Pois é, então já vou até dar um salve no hacker. Pois é, entendeu? Esse cara aqui tá devendo. É, exatamente, tá ligado? Viaduto, pois é, entendeu? Nós tá. É, filho, pegou. Janta, o bagulho é doido, filho. Aí a parada é o seguinte, F. Nós tá num correio, eu expliquei pra Yara. De entrar num negócio ali pra fazer um negócio que é meio pra eu falar, entendeu? Mas você vai entender que você é um cara esperto. Ele já pegou a visão. Já peguei a visão, relaxa. Ué. É dele, isso aqui, é dele. Então, mas. Não, mas eu não entendi. Não era pra nós resgatar. É, ué. Ué. Eles não sabem, eu acho. Calma aí. Ah, não, aqui era fardamento e coisa. Pode parar. É na DP que os caras estão. Acho que aquele cara tá ali de aleatório mesmo. É, deve pra mostrar. Tá, nós vai ter que pegar não, esses... Isso aqui era pra pegar esses veículos, falou. É pra pegar o carro e provavelmente botar roupa de coxa pra ir na DP não. Encontrar o contato. É sim, ó. Contém alguns fardamentos nesta localização. Então, tipo, talvez o fardamento tá dentro do carro, nós vai botar os fardamentos e pegar os carros e ir pra DP, entendeu? Entendeu? Ter cuidado pra polícia não ver, segue aí. Caraca, já saiu mata-cachorro já do meu carro. Não, isso aí é do hacker, isso aí. Não sei se o cara vê nós saindo com esse carro daqui é meio na mouse. Tô fazendo aqui aí. 5. Nós pegou um carro aqui, hein? Vamos com nós ali. Onde você tá? A Yara me deixa com vocês aí, não sei. Se é pra ir com... A Yara vai dormir? Também tem que... A Yara acho que vai dormir. Tá, suave. Em busca aqui na garagem da Headline, tá ligado? Chega. Tá, demorou. Também. Mala. Tropa, é o hacker, né? É, eu acho que não tem necessidade de ficar olhando mala. Né? Porque ele ia armar uma troia pra gente, sendo que ele fecha com a gente. Vocês estão muito desconfiados, não estão não? Hugo, tá ligado DP Raed? Sim. Vai naquela loja de roupa lá que fica naquele... Vai, vai. Bora. Que fica ali naquele... Entre lojas ali, tá ligado? Em cima da calçada, na frente do DP dele. Sei. Você tá indo pra lá? Aham. Pega a visão. Suave, Lucky. Já te atualizo já. Faz o seguinte, já vem. Lucky e... F5, acho que tá contigo aí, né? Mano, se bem que... Deixa eu ver. Não, faz o seguinte. Vocês ficam aí caso a gente precisar de alguma coisa, fechou? Deixa a gente já trocar de roupa e ver qual que é o caô. Aí dependendo eu já dou um salve vocês aí. Tô lojas. Online aqui também, viu? Suave, demorou, F5. Tô aqui na entre lojas aqui, mano. Qual que tropa, se eles vierem, dependendo, a gente não vai nem conseguir levar os caras, né, velho? Né? Você tá com a cal aí da roupa? É todo mundo com a mesma roupa. É, a roupa tá... Vamos colocar da GOT. É que eu não sei, então, qual que é, você sabe? A da GOT aí, ó. 536. É jaqueta? Ah, a última é preta? Último. Cote, ah, né? É tá. E aí, usa o quê? Usa acessório? Como é que é? E a calça deve ser essa 186 aí. A preta.
né? É, se pá. É. Daí tem que botar colete também, né? E qual sapato que é, mano? É bota, 20, né? 25, 25, acho. Não. É, 25, isso mesmo. É isso mesmo. Ó, o colete da Cote é o 7. Bota o 7 aí. Mano, será que nós não vai chamar muita atenção de Cote, velho? Não era melhor sushi de aluno? Vai, papo reto, velho. Mas pior que eu não sei roupa de aluno, velho. Soldado, né? De soldado. De soldado, mas eu não... Aqui, ó, eu sei, eu sei. Qual que é a jaqueta? Jaqueta, calma aí, espera aí. É só botar a jaqueta e o colete, aí já é suave. É bom só ver o... É bom ver o colete primeiro. Não, mas o colete é fácil, o colete é fácil. É só saber aqui, a jaqueta. Ó. É 3, não é? É esse colete, três, colete sol... é 1. Um, colete é 1, um, de polícia normal. Jaqueta 3, jaqueta 3. Aí dá pra direita aí, soldado. É soldado. Soldado. Aí tem que colocar a jaqueta. O colete, na verdade. Colete. Escrito soldado. O colete é 1, aí o colete é 1. É o 3, jaqueta 3. E a calça, essa preta mesmo, a calça? É, pode ser, eu acho que sim. A 97 é mais preta. 90... Não, mas eu acho que essa aqui é... Não, mas não tem que ser. Não, mas essa daqui mesmo, normal. É, essa aqui. É. Daí eu acho que tem coldre também, né? Botar acessório, se pá. Ah, eu tô com acessório. É um dos últimos, só de um lado eu coloquei. Será que é esse? Pode ser, pode ser. Só da perna direita. Qual que é? É um dos últimos, né? É um 93. Mano, pior que nós não tá aparecendo, mano, polícia, sei lá, velho. Tá suave assim? Tá, né? Tá, acho que tá de boa. Tô suave. Sei lá. Acho que tá de boa. Ô, Codre. FG, é bom tu tirar a tua máscara, tá? Uma das últimas. Sim, eu vou sem máscara, sem nenhuma, tá ligado? Vou tirar esse de volta. Olha, mano, ó, quem ficar falando negócio de mala vai tomar multa, mano. Não vou olhar mala, tropa. O cara que tá fazendo corre pra gente do carro vai ficar... É, vai ficar... O cara que tá ajudando nós vai tentar ferrar nós, pô. Ô, cabeçaiada, viu? 507087. E a Nani tá aparecendo PM sim, velho. Coloca cinto. Qual cinto? Tá lendo o chat, rapaz? Não. Ah, eu já tinha rápido. Pior que tem esse cinto sem... Qual cinto que é esse? Vocês sabem, meu cara? É blusa. Oi, Dias. Qual é a ideia aí, meu parceiro? O que que tá pegando? Não tô sabendo de nada, me fala aí qual que é a não, ideia. Não, tá sabendo de nada, falou que tu é o contato do hacker aí, qual é a ideia? Ah, tá, agora tu me falou alguma desentendido, coisa, rapaz. Não, é, tem várias histórias, né, cara, me liga um número anônimo aqui, pá. E outra coisa, tu sabe que tu tá com 10 milhões nosso, né? Nosso quem? Pera com quem que eu tô falando? Com quem que eu tô com BK, com BK. Lembra que você fez aquela gracinha lá, que você pegou gracinha? 10 milhões nós? É, você lembra, né? Mas você lembra que eu já fiz algumas coisas pra te depois. E outra coisa, né? E eu vou te falar, esse dinheiro aí é do hacker, viu? Então nós vai se resolver legal. Mas independente, vamos direto ao ponto agora. Qual que é a ideia aí? O que que tá pegando? Então, cara, tô com o pessoal aí, entendeu? Situação complicada. É, ele me explicou mais ou menos. E aí, como é que tu vai liberar essa galera aí pra nós? Tem que ver isso aí, cara. Qual que vai ser o plano aí? Tu tem algum plano pra isso aí? Cara, eu tô vestido de policial aqui com mais 3, tá ligado? Mais 3 vestidos de policial? Uhum, tô com 2 ETR aqui já, que ele já disponibilizou pra nós. Aí é contigo. Eles estão aonde? Eles estão dentro do presídio já? Cara, pelo que meu irmão me passou, eu tô no presídio. Então já vai ser preso? No presídio tu fala na DP, né? Presídio, pô. Estão... Ah, eles estão dentro do presídio? Solitária. Tu já jogou eles pra escanteio, né? É, tá. Então... Nós pode chegar lá e buscar, tem alguém olhando, como é que tá a cal aí da parada? Cara, vocês vão ter que chegar... Vai de chapéu? Bem, eu vou ter que chegar com vocês, porque eu consigo abrir o portão. E vocês não vão conseguir abrir o portão. Tá. Eu te pego aonde? Tu tá na DP, né? Eu tô na DP, mas eu vou lá pra DP Praça. Deve você me pega lá. Da praça? Seguinte, qual cara, da praça? Mas do Raed? Tem que negociar essa parada aí. Porque, vamos chegar num ponto aqui. Que tu já me fudeu uma vez. Aí tu foi lá, pá. Pediu aquela parada pra mim fazer. Agora você tá me pedindo outra parada, viado. Não, pera aí. O que nós combinou da última vez lá? Ô, cabeça de... Não, da última vez, é o que eu tô falando, nós vai resolver essa parada dos 10 milhões. Enquanto isso, tu vai fazer essa parada, entendeu? Tem máscara de chapéu aqui, ó, e óculos. Não, cara, mas aí tá.
Tu vai fazer essa parada pra ajudar nós. 10 milhões tem que morrer, viado. Escuta, tu vai fazer essa parada pra ajudar nós e aí depois nós vai resolver a parada com a treta do hacker, entendeu? Isso aí, porque esse bagulho aí dos 10 milhões é outras ideias, tio. Não, mas esse bagulho dos 10 milhões aí, cara, foi o GG aí, entendeu? Não, não posso fazer nada que você rodou com o GG, pô. Tá, onde é que eu te encontro? Na DP da praça? Eu vou em DP da praça aí, tô... A DP da praça é aquela realmente ali, né? Na praça? É, na praça mesmo. Tem que aproveitar agora, que pique agora o que acontece. Tá rolando prioridade, tá ligado? Então, tá, acho então que agora tem menos poxa, né? Bora, bora. É, então vamos adiantar. Momento. Te encontro lá, valeu? Nós, fé. Vocês descem aqui? Só entra direto, vai direto, vai direto. Quer que a gente fique aqui no meio do túnel? Ah, é direito aí. Reto? Direito aqui? Direito. Pra mim ficou trancado, PK. Pra ele ficou trancado, pra ele ficou trancado, pra ele ficou trancado. Não, vai ali. Vai, volta ali. Vai reto. Reto aqui? Posso estar do lado das que você vê. Reto aqui, F. Para aqui? Correto. Vai reto. Aqui? Só não desce. Não desce. Acontecendo, rapaziada? Mano, nós tá... Uma doideira aqui, hein? Bagulho doido. O PK, se esse cara botar nós na croca aqui, nós tá fugido, é da vida, viado. Não vai não, cara. Eu acho que não, né? Como é que é, amigo? O desenrolo do dinheiro... É, então, o desenrolo do dinheiro... Ele tá todo se negando a pagar o dinheiro, viu, Google? Mas sabe, pega a visão da ideia. Ele é contato do hacker. Não sei se ele trabalha pro hacker, nós dá um salve no hacker pra cobrar ele, tá ligado? E falar, ó... Esse cara pegou aqui uma parte do dinheiro lá que tu pagou nós, então, tipo assim, ele tá na dívida com nós e com tu, tá ligado? Porque meio que o dinheiro é do hacker, tá ligado? Eu falei com ele. Ó, e Gugu, não esquece da voz a partir de agora, tá? Tipo, se quando trombar com os caras do Canadá, já tem que falar daquele jeito, tá ligado? Demorou, né? 5K. Ontem tava metendo louco chegando com a voz. 5K, já tá no túnel? Pois, tamo aqui. O Luck também? Tá, sobe. Aí, foda é que ele vai em outro carro agora, tá ligado, F? Mas tá suave, vamos recuperar esse mano aqui, esses mano que tem que recuperar. Recuperando, a gente já faz outro desenrolo, tá ligado? É, já um degrau a menos, pô. Não, mas essa parada do dinheiro aí é só pro hacker, pô. O hacker tá fazendo a boa, tô suave. Ó, porta abriu. Não abriu, não. Mano, era só nós ter ficado esperando aqui esse tempo todo, pessoal. Passei, meu. Esse cara vai vir com nós, né? E ele vai abrir a porta? Ó, ele tá aí contigo aí, ele vai abrir o portão pra vocês, fechou? Eu vou ir logo atrás. Nossa, a viatura aqui quebrou! Não é possível. A viatura quebrou do nada. Não é possível. Porra, é essa, viado? Tá ainda, acho que tem muita gente aí na frente, velho. Cara. Deixa eu ver. Tá, já tô... A viatura deles ali quebrou! A viatura deles quebrou! Quebrou do nada. Quebrou. É esse aqui, ó. Calma aí, deixa eu consertar isso aqui. Mano, esse não é o Kid não, né, véi? Esse não é o Kid não, né, véi? Esse não é o Kid não, né, tropa? Mano, na moral, véi, se o bagulho fosse com o Kid, véi, nós tínhamos enrolado isso há
duas horas e meia atrás, velho. Papo é reto. Fazendo pit stop ali. Aí, nós vai salvar. Nós vai salvar vocês, fechou? Calma. Calma, não, eu vou salvar vocês, tá bom? Calma. Aí, quem é o penal aí? Quem é o penal que tá aí? Quem é o penal que tá aí? MT, paizão. Ó, eles vão te ajudar a encaminhar lá pro... Lá pro mas lazou, pra civil, calma. Né? Tá bom, tá bom. Aí lá... Valeu. Sim, lá tu deixa lá e pode vir embora daí. Demorou. Pra trazer tudo de volta. Demorou, valeu, valeu. Boa sorte. Cadê o QR, paizão? Do cabelo rosa aí. Soldado Stefan. Stefan? Pode ir. Não. Tem que esperar ele vir, tropa? É, é pra esperar ele vir com nós ou não? Tá de boa? Não, pode ir boa. Oficial, eu gostei da sua luva rosa. Né? Gostou mesmo? Luva rosa, né, meu? Tá ligado? Combina com o meu cabelo assim, tá ligado? Pá, rosa. Ah, é chique mesmo. Melhor pegar as facas na volta, né, tropa? O pique da volta. Que daí a gente já... Senhor aí? Qual que é o seu QRA? MT, paizão. E aí, doutor, vou ficar muito tempo aí, doutor. O que vai acontecer aí? Muito tempo aonde? Na polícia? Pegando o pique da volta, chat. Não, tô falando eu, pô, eu. Sendo conduzido aí pra civil. Entrando no túnel, nós vai estar na ficar muito tempo lá, o que aconteceu? Ah, meu irmão, rolou os tiros aí dentro da CP, entendeu? Matou o fiscal ali. Mas tava, porra, como? Ô, doutor, mas eu lembro de ter matado o policial ali dentro da DP, não, né, doutor? Não sei, né, meu irmão? Olha aí, o Bel. Ei! É pra ir pra onde mesmo que eu não tô lembrado? Decidiu, lá no parede lá. Marca aí pra mim que eu não sei onde é que é, não. Aqui, ó. Tá voltando aí. Vai, já desce do carro com a mão na cabeça, rapaz. Vai, desce, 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 vai, desce. Vagabundo. Qual foi, meu irmão? Tá mandado por isso aqui? Da porra. Sai de perto, sai de perto, sai de perto. Bora, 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 bora. Não, deixa eu te algemar, pode carregar, peraí. Viatura atrás. Você tem que levar um corpo, você tem que levar um corpo. Ah, vai dropar. Vai, ô. Vou chutar. Bora. Vazou, deu bom. Tem uma VT atrás de nós aqui. Boa. Caralho. Bora. Dá fuga aí que eu vou dar fuga aqui, pai. Nós. Tá suave, nós não tem VTR atrás, não, tá suave. Tem, eu. Não, vocês não, mas eu tenho. Se tu quiser deixar pro Luck, que tu é mais ruimzinho, tu que sabe, me avisa. O cara já bateu a VT. Boa, só vaza. Chuta pra onde? Pode ir aí, pode ir reto aí. Tá perdendo aí já. Cuidado, tinha uma VTR aqui na direita. Tá de boa, vai, só vai. Mano, nem precisava de gente pra fuga, velho. É que os caras, tipo assim. Olha o local aqui, vai indo, foda. Olha o local. Tá indo pra onde? Já demos fuga aqui, meu foda. Atualiza o local aí, o VTH. Vamos pra garagem. Qual garagem, Rosinha? Boa, várias garagens, vamos pra garagem. Garagem do Redline. Redline? Não, Redline não! Redline da cidade. Ah, tá. Redline do shopping. Cara, eu tenho que falar assim, mano, que eu tô falando. 400 por hora esse carro bateu, tropa. Aí, pegaram a arma de vocês lá? Como é que tá? Olha, tipo assim, tava tendo um tumulto lá, veio a polícia e a gente
É lá em cima, é lá em cima. Tirar, mas aí depois devolver. Pode crer, pode crer. Graças a Deus. Uma speed atrás de nós, viado. Fudeu. Tem uma speed, fudeu. Precisa de QR. Se quiser, eu vou lá dar um help. É, mas vai dar fuga aqui. QR, como é? Deu fuga, deu fuga. Vai tentar dar fuga. O que tá no P1 aí? Se precisar de ajuda, tem um mano aqui, tá? Fechou, de boa, tá de boa. Deixa eu descer valeu, aqui. Valeu, Rosinha tá entregue. Calma aí, calma aí, mas fica, espera nós aqui. Demorou, demorou. Eita, os salvadores. Ah, o salvador. O salvador. Tá vendo nada, hein, rapaz? Achei que ia pegar. Vem pra cá, vamos sair daqui. Vamos sair foi. Daqui. Já foi, já foi. Vai pra outra garagem, pra outra garagem. Vamos se encontrar pra... Pode ser, pode ser. Garagem do Burger Shot pra liberar essa galera aqui lá no, os manos lá da favela. Será que chegar lá com roupa da polícia é muito miado, tropa? Qual Burger Shot? Burger Shot da Raed, DP Raed. Mano, esse Burger Shot funciona, véi. Mano, porque o Cat Café era o que eu mais curtia, tipo... Tá de boa, Luke. Valeu. Oh, agradece, oh. Irmão. Valeu. Opa, brigadão, P1. Muito obrigado, irmão. Nós, é nóis, Felipe. Tamo junto. Vou nessa bosta esse carro aí aqui, hein. Chega aí. Vai no porta-mala. Carrega o outro aí. Bora, vem no P2. Entra no mala, ô. Oh. Jorginho. Aqui, Jorginho. Entra no mala, Jorginho. Entra o Azulzinho no P2. Vem cá, Azulzinho, P2. Vai no mala, Jorginho. Bora lá entregar os caras pra favela. Pô, tô aqui, cara. Tô tentando entender o que tá rolando até agora, mano. Nós vai liberar vocês, calma. Então vocês é polícia corrupta, desses que eu gosto. Nós é fechadão com morro, rapá. Vocês são da milícia. Eita, nem conheço vocês, louca. Então você não tá brotando na favela, né? Broto mesmo? Vai tomar PD, hein, rapá. Nós é fechadão, nós tá fortalecendo já vários dias, pô! É a milícia, pô! Pois é, né? É louco, fecha com polícia não! Nós é bandido, rapá! Tu aí, essas fardas aí de coxa? Pra salvar vocês, cara, tá entendendo não? E como vocês sabiam que eu tava lá, mano? Tá ligado, nós é correria, tio, nós é correria! Cadê a galera do Canadá? Nós tá aqui! Não sei, né? Cadê o Angola? Cadê o Angola? Cadê o Angola? Cadê o Angola? Papo reto, cadê o Niang? Eu tô aqui. Eu tô aqui. Ué, o Angola e o Niang é vocês dois? É mesmo? Oxi! Ai, calma aí. Ué. Opa, oi, cara. É nóis. Calma aí, nóis. Calma. Calma, nós tá com o Angola e com o Niang. Calma. Calma, calma. Calma, calma. Calma, nós tá com você, calma, pô. Pode crer. Calma, deixa eu pegar. E aí, Niang, o bagulho tá zoado logo de tirar os carros ali. Depois tem que trocar uma ideia. Já. Aê, patrão, é nóis, patrão. Lembra de nós, não, pô. Nós tá fortalecendo aí dois dias já, pô. Juninho, 4h20, 4h20, aqui, nossa, esse louco aqui. Qual é teu fogo mesmo que eu esqueci? Jubileu. Entendi. Entendeu? Nós somos primo. Nós fortaleceu, mas, né, chefe? Fala aí, rapaziada, quando vocês ficaram sabendo que a gente tava nessa boqueta aí, que rolou? É uma correria aí, tá ligado? Nós temos contato aí, entendeu? Da vida. Entendi. Vocês sabem das coisas, então, hein? Mas tem os contatos da vida, tá ligado? Cê é louco, nem meus menores achou nós.
Papo é reto. Aí, patrão, agora nós merece boa oportunidade aqui na boca, né? Obrigado, entendi, né? Entendi. Desmanchar os carros, meu sonho, pô, meu sonho. O 420 colou aí mais cedo e fortaleceu em mais um, mano. É, pô. Pô, eu não te vi mais cedo, né? Você é louco? Eu tô desde cedo na caminhada de salvar vocês, pô, desde 9 horas. Ó, a gente ia pegar uma prisão fodida lá, tá ligado? Tava encaminhando a gente lá, graças a Deus aí que eles conseguiram. Pô, dá pra gente dar uma oportunidade boa pra eles. Tá, pô, é isso, nós ajudou ainda. É mesmo. E qual que é a fita desse menor aqui? Porque até então... É novo, esse aqui é novo. Vocês confiam nele? É confia, pô, você é louco. Ele tava doente, ajudou nós aí os últimos dias, ele é fechamento. Eu tava internado, cheirei muita cocaína, fiquei doidão, mané, quase morri. Você é louco. Rapaziada, eu aguento fazer isso mais 5 minutos. Eles tão fazendo coisa, mano. Calma, agora não. Me esperar um pouco. Mas minha voz já tá dando, não consigo mais fazer 5 minutos, não. Então, rapaziada, nós passamos os bagulho pra vocês aí. Tropa, rapidinho já vocês conseguiram fazer a boa pra nós. Fizeram mais que a boa hoje, né, agora. Valeu! Então... Pô, querido, aí, papo reto. Aí, nós podíamos começar já a usar a mochila, tu acha, não? Pensando. Ia ser da hora, né? Tipo assim, imagina vocês ali na P1. No grupo! No grupo! Soltando fogos, assim. Cê é louco! Pô, nós ajuda vocês pra caramba! Nós fez aqui, nós merecemos na P1. Papo reto, nós merecemos coisa melhor. Papo reto. Mano, eu falei com minha voz normal pro cara, o cara ainda falou, oxi. O que você acha aí agora? Já colocar eles aí? Teste, papo reto, teste. Ó, gostei. Mais um teste, então? Teste, deixa nós no teste. Não, vai ficar com a mochila em teste. Com a mochila em teste. Vocês vão avaliar nós aí. Com a mochila em teste. Durante um período de dias. Vocês estão me escutando aí? Tamo. Então, eu acho válido essa parada de teste, dar chance aí, tá ligado? Boa, gostei disso. Mas o bagulho disso aqui não é assim, não, mano. Vocês fizeram muita boa, só que tem que provar muita coisa ainda, tá ligado? Vamos provar, patrão. Pô, tá louco. Então, eu vou aceitar vocês dois aí no morro. Vou boa. Aceitar esse merda. Vixe! Aí, ele aprovou, então. Aí ficou legal! Aí ficou legal! Vou dar continuidade no que ele ia falar aí, tá? A gente vai colocar vocês aí na família, tá? Aí fica legal, mano. É uma coisa, mano. A gente gosta do bagulho desaralhado, tá ligado? Cê é louco, nós faz o certo. Papo é reto. Fechou? Demorou. Pode botar a mochila lá, tô muito feliz. Papo é reto. Vamos lá. Ai, nós é do Canadá agora, caralho. Nada. Do Canadá agora. Faz essa risada. Você sabe fazer? Parece que tá chorando, mano. O que é isso que o Hugo tá fazendo? Como é que vocês conseguiram entrar lá de boa assim? Ah, mano, tipo assim... Nós tem subornado policial, pô. Nós pode ajudar muito, tá ligado? Quero ver se você vai desenrolar essa boa pra nós aí sempre. Vamos mesmo! Aqui é forte, patrão. Você é louco, eu não consigo falar. Mano, eu vou ter que falar pra ele que eu vou ter que... Como diz, tropa. Vocês mancharam o carro alguma vez na vida aí? Não, jamais! Nunca. Falar que eu vou amadurecer, não. Como é que fala? Entrar na puberdade ou sair da puberdade, porque... Isso é que eu consigo fazer no máximo por 5 minutos. Outra família, como é que é o negócio aí? Já foram de outros lugares? Era, né? Gosta de trocar um tiro, vocês? Eu gosto de fazer profissional, filho, profissional. Pô, sabe o que eu tava pensando então? Ah. Mais um testezinho pra vocês aí. Mano, vai botar nós pra fazer ammunition. Espera uma gola voltar. Lascou. Perdemos. Já é. Perdemos. Pode ir pá. Nossa, que loja de roupa bonita, nunca vim aqui. A mochila é a 10. A 10? Vai passar. E aí, como que tá as coisas aí, gente?
passar um Mac aí, velho. Angola. Mano, eu tô suave aqui. Os caras pararam de farado, já tem uma cota. Cê é louco, tropa. Entramos no Canadá, família. Que isso? Nada. Uou. Loja de roupa. Uou. Real Canadinhas, galera. Oxe, calça branca. Qual que é a mochila aí, a mochila? Mochila 10. O Gugu já tá ficando rouco, mano. Papo reto. Mano, eu tô parecendo quem? O DN do Canadá, tropa? Meu Deus. Mano, não pareço eu, vai. Eu tô parecendo outra pessoa, chat. Mano. Cê é louco, véi. A voz do Gugu morrendo. Mano. Cara, do nada a gente virou do canal. Mano, na moral, véi. Papo é, se der certo o que eu tô pensando em fazer, tropa. Isso aqui vai ser o Geras, tá? Não tô nem zoando. Isso aqui vai ser a resenha, meus amigos. Mano, vou ter que falar pra ele que eu vou amadurecer nesses anos, véi. Mano, imagina eu ir colocando os moleques, todo mundo aqui dentro do Canadá, véi. Nós formar uma, entendeu? Uma PANALA aqui dentro. Paná, não, Paná não. Pané. Ó, como é que eu tô, filho? Cê é louco, parecendo outra pessoa. Ai, minha voz, eu não tô mais conseguindo falar. Tirei. Ai, ele tá doido, mental, papo. Contenção, né? Contenção, ficar na pé. Desmanchar uns carros. Papo, caralho, rapaz. Cê é meu peru, papo é reto. Ah, tá de brincadeira. Vou botar todo mundo aqui dentro e já vou começar a fazer a bagunça já, filho. Vamos entrar na rádio dos caras, vamos ver o que os caras estão fazendo. Qual que é a rádio? Ele passou a rádio? Qual que é a rádio? Não passou, não passou. Ai, ainda não passou. Se chegasse por trás dele, ele já dava um Jack Chan. Um Jack Chan. Tá falando na rádio aí, mano. Tem que dar um salve nisso. Relaxa, relaxa. Esse cara tava na rádio aí falando. Vamos conhecer. Ô, pega a visão, fiquei sabendo que o Nescau tá aqui, tá ligado? Então, tipo assim, já dá pra... Tá não? O Nescau. Eles querem matar ele. Mas ele não é daqui dos caras do Canadá, não? Sim, ele estava aqui, só que descobriram que ele estava passando a cal pra mim aquele dia da invasão. E se falar pra ele tentar voltar a colar com os caras, tá ligado? Dá pra fazer. Fala, deixa eu. Fala com ele aí. A parada é nós conhecer quem tá aqui dentro, tá ligado? Trocar uma ideia. Entendeu? Ganhar força aqui. Ixi, dentro do bagulho. O Nescau também só tá no zolo, né, velho? Papé, tá suave. Eu acho que ele consegue fazer porque tá no grupo dos caras ainda. É. Não, então se ele tiver nos grupos, tá suave. Espero que até esse cara aí vai adicionar nós no grupo. Ele fez uma missão pra mim, o Nescau. Mandei ele sequestrar o Tango. Delegado. Pior que ele vai ver meu nome. Ele sequestrou, bota fé. Pega a visão. Tá? Falar uma parada. Se tiver que contratar, é bom. Não, gatinho. Não, gatinho. Sem mochilinha. Sem mochilinha, que é isso? Não, brota não, aqui, não. Brota vamos, aqui. Caraca! Ai, que isso? Qual é? Achei que nós éramos da família. Que mochilinha. Isso, patrão? Vai, brotar com a gente, mas sem mochilinha. Caraca, tropa, tirou nossa mordominha de ser do canal. Bora, jaqueta 520, textura 10 aí, pai. Olha. A vermelhinha com bagulho branco no ombro. 520, textura 10, tropa, vermelho. Oh. Jaqueta 520, textura 10. Oi, textura 10. Meu amigo, nós não chegou nem com mochila, tropa. Como é que eu vou contar a textura 10 nisso aqui, velho? Lascou. Tem certeza que vocês vão ficar muito mais bonitos com ele. Essa? Qual que é a textura 10? É essa? É branca ou vermelha? É vermelha. Vermelha, né?
Essa aí mesmo. Essa aqui. Olha, vocês ficaram muito mais bonitos com ela do que... Pô, mas aí eu quero usar a mochila, hein, chefe? Daqui uns dias. É merecimento. Merecimento. Não, tá muito feio isso. Mas vai fazer merecimento, chefe. É isso. Quando merecer, vai usar com toda certeza. Então, onde é que chama esse chefe aqui já, Tof? Vou botar a mochila essa semana aí. Igual FJ. É isso. Tá onde é que chama? Não, mas por que eu não tô conseguindo dar um Jack Chan, mano? Dá um Jack Chan nesse chefe aqui, falar que foi sem querer, tropa. Vamos dar um Jack Chan já nele. Papo é reto? Não, papo é reto, papo é reto. Aí, pronto. Não, e nós não é nem canadinhas, nós tá sendo bucha do canadinhas. Olha que top! Tô bonito, hein, chefe? Tá bonitão, hein, rapaz? Gostou, chefe? Não, dá um Jack Chan aqui. Coloca nós no grupo aí, a rádio. A rádio, qual é a rádio, chefe? Qual é a rádio? Coloca nós no grupo aí também. Pra nós entrar na rádio. Bate aí, nega, bate aí. Qual é a rádio, chefe? Qual é a rádio? Rádio 554, rapaz. 554. Quer que eu adicione vocês no grupo? Adiciona ele aí no grupo. Eu tô sem celular, nem lembro meu número. Depois eu pego. Qual que é o número aí? Forte. Salve, salve, galera! Juninho colando aí com vocês, hein? Tamo junto! Boa, boa, mano. Salve, Juninho. Só de boa! Salve, salve, rapaziada! Jubileu aqui! Juninho, Julinho, Jubilim. Cê é louco, os caras não tá muito... Muito, acho que, achando graça de nós, não. Não simpatizaram muito, não, chat. Papo é reto. Ficar esperto aí que se pá que os caras da CV vai querer encrespar aqui em cima, tá? Na favela? Aonde tô indo? Deixa eu já ver como... Como? O do Steak tá no rádio? Quem tem o menor subiu de moto aqui na PU, pai? Ouvi a vozinha do 2T, não ouvi, tropa? Ele qualquer um pode pôr, cara. Nada, filho. O cara não é maluco, ó. Tanta gente que tem aqui, pô. É sério que ele tá aqui? Qual é, 2T? Tá aí na rádio, é, 2T? Qual é? Tá onde, 2T? Te conheço. Tô indo pra favela, e aí, mano? Cola aqui na favela. Menor, olha quem tá no Canadinhas. Entrando? Nem vendo, mano. Tá muito ruim, viu, menazinho? É bala na civil. Oh, é bala na civil, filho. Vem mesmo, tropa. Oh, é vem mesmo. Não vai arrumar nada, filho. Qual é, patrão? O cara vai desmanchar carro aqui. Vou liberar, hein? Qual é? Quem é? Sou eu. E aí, 2T? E aí? Só de boa. Quem é aí, mano? Já te passo meu vulgo, te conheço, pô, lá da praça. Da praça? Da praça, chega aí, chega aí. Tira a arma da mão aqui. Ué, aqui não? Fica lá atrás, lá, ó. Fica lá atrás. Foi mal, patrão. Caraca, patrão. Ô, patrão, não gostou muito de mim, não, tropa. Qual é, patrão? Pô, patrão, Foi mal, patrão, desculpa. Chegaram chutando o balde, rapaziada. Não, cê é louco, patrão. Foi mal, patrão, não sabia não, desculpa. Pode ficar com a arma na mão lá, não? Na frente não, né? No máximo aqui atrás do que aconteceu atrás tá do bom. Aqui. Ô, então aquele cara ele já tá com a mão na mão ali na van. Olha lá, o patrão, ó. Tá vendo? Na van lá, ó. Já tá com a mão na mão. Mas ele tá agachado ali, né? Tá agachado. Olha lá, indo lá pra frente com a mão na mão, patrão. Olha lá, patrão. Tirar a arma da mão na P1, rapaziada. Olha lá, patrão. Pô, olha lá, patrão. Não tirou não, hein? Ó, tirou agora. E aí, 2T? Chega aí. Ó, 2T! Você é louco de mochila! Que mochila, sou? Pô, é, rapá. Fala... Que porra é essa? Oi. Fala aí, velho. Me conhece? Rapaz, eu acho que... E aí, patrão? Papo pra vocês aqui. Cadê o 420? Cadê o 420? Tá aqui, ó. Qual é, 2T? Tu tem acesso ao baú lá? Eu? É. Uhum. Pô, acho que só tem tudo de 2T aqui, né, 2T? Tem. Caraca, tem mesmo? Boladão, hein? Joga duas lockpick em cada um aí, viado. Vamos ver se eles vão continuar ritmando mesmo. Vamos. Fechou? Agora, patrão, agora. É isso. Busca não, lá mais uns carrinhos pra nós defender. Meus carros aqui, não tô nem. E... Falar baixo aqui. Oi! Opa.
FJ, ó, quem tá aqui. Ih, qual é a cena? Tio, tá fechadão com os caras. Qual é, rapaz? Chega pra cá. E aí, nós temos cadê o Snock Peak? Nós temos que pegar lá. Vou pegar lá. E aí, ô. Mandei. Pegou já. Mandei 4 aí. O que tá pegando, rapaz? Bom, tô pela pista aí, tava pela pista, entendeu? Fui fazer meu corre, entendeu, mano? Entendeu? Tá, garotinho de papai agora tu já é meninão, já tá como é que é o negócio? Meninão já, né? Mas é garotinho de papai, ó. Nossa, mas garotinho de papai. Amadureceu? Oi, eu já vi. Uma parada mais pra frente, entendeu? Esse dia eu vi uns stories em você com uma novinha, hein, pai? Que isso? Qual é? Já tá assim, tio T. Rapaz. Você é louco, Luiz. Sentiu o gostinho do bacalhau, pai? Sentiu o cheirinho do bacalhau, pai, não? É, Bic. Pô, então, nós tá ligado, senão vai colar aí no Canadá, né? Colar no Canadá, fechar aí com a tropa. Fechar aí com a tropa do DN. É isso. Fechadão com o canal, com os canudinhos, pai, tá ligado? Assim, entendeu? Tá ligado, fechadão, lado a lado. Pô, nós tem que... fazer uma reunião na quadra e soltar aquela granada lá guardada. Não, pô, não, você é louco. Calma aí. Ei, dois, tu vai fechamento com nós, né, rapá? Pô, nós é... tá ligado. Tá ligado, né, rapá? Independente. Dois T turco, mesmo estando no Canadá, né, rapaz? Mesmo estando no Canadá. Aí, ó, o 4:20 aí. Cadê o 4:20? Aonde? Qual é o 4:20? O que ele falou? Tá perguntando, cadê vocês aí? Vem na pão da favela aqui, 4:20 tá derrubado. Tropa, tem um que é boladão, aquele ali é o boladão. Como é que é o nome dele? Não é Gueba, não, como é que é? Tá esvaziando o baú lá do gueto lá. Esse cara que tá falando, eu também conheço ele. Qual é o nome dele? Era aquele cara da polícia, o rato. Ah, é o rato? Uhum. Ah, não, que bicho chato. Vou dar o golpe do Jack Chan nele, FJ. Tá foda, ficar escutando a voz dele na rádio. Papo reto, já tô logo com vontade de matar esse cara. E era esse aí que nós tava fuga e sempre achava nós esse miserável. Papo daqui a pouco ele vai dar um Jack Chan em nós aqui, tô até vendo. Pega a visão. Tô aqui no pior. Primeira esquerda, depois do ônibus, rapaz. Aqui, ó. Cadê você, Niang? Tem mais gente que essa mochila aqui ou só nós? Não, sim, tem. Tem? Com essa blusa aqui, tá ligado? Ah, não, tem. Tem? Tem mais um menor aí. Mais um menor. Pega a visão. Ok, Gugu. Quem é dos canudinhos aqui agora? Fala aí, 4:20. E aí, 4:20? Você viu, tá barbudo, hein, 4:20? Quando eu ouvi, essa voz de apito... Tem, fala. Mora aqui na frente, que quer conversar com alguém. Cê é louco. Passando pra lá e pra cá aí, rapaziada. Demorou, né? Pô, teve um cara que falou GG na rádio aí, viu? Não sei quem foi. Foi esse cara, viu? Pode ter outro GG? Não tem outro GG aqui não, 2T? Eu não tô conhecendo. Pode ter outro GG. Caraca, ele ignorou. Demorou, nós vai ter que pegar uns carros ali, 2T, é nóis, é isso, valeu. Vai lá na missão, rapaz. Valeu. Já nós volta aí pra desmanchar os carros. Qual é? É isso, parceiro. Cadê nosso carro? Aqui. Nossa, bora! Jubileu, deixa eu ver se não tem nada nesse meu mal aqui. Ah, é teu esse carro! Carro, valeu. Patrão, tamo indo lá, hein, patrão! Opa! Passei, né, meu irmão? Você tem que. Cê é louco, já tomei logo uma taxada, filho. Desci com a arma na P1 ali, ele. E aí, tá achando que isso aqui é bagulho?